Eu tenho aqui uma palavra que o Espírito Santo de Deus mandou eu te entregar agora. Você recebe, você abre o seu coração em nome de Jesus. Marcos 5:21 em diante conta a história de Jairo, que insistentemente suplicou e disse: minha filha está à beira da morte, vem comigo. E a palavra de Deus diz que Jesus foi com ele. Jesus poderia simplesmente ter enviado uma palavra de cura, uma palavra de ressurreição sobre a vida daquela menina, e ela teria sido curada, ela teria ressuscitado. Mas por que então que Jesus vai com ele? Porque no caminho Jesus cura a mulher hemorrágica. Preste atenção no que o Espírito Santo de Deus te diz agora. No caminho do teu milagre, enquanto você estiver vivendo o teu milagre, outras pessoas serão abençoadas. Situações que você não vai entender. Por que está demorando? Por que está adiado? Por que a resposta não veio? Por que não foi positivo? E você se pergunta: meu Deus, por que o meu milagre está passando por tantos processos? É porque no caminho do teu milagre, outras pessoas vão se beneficiar também. Outras pessoas serão abençoadas também. E eu te digo agora, em nome do Senhor Jesus, creia que tudo está cooperando para o teu bem. Tudo está acontecendo exatamente como deveria acontecer. Então, já prepara o teu coração e já saiba que através da tua vida, da tua história,